na terra Curacao Guam. Nós tínhamos um velho caminho na Fundação Cedreco a acomodar-nos também para pôr treino de beisebol. Mas aqui na Academia de Beisebol, a Banda Tigers, com a Atlanta, um ano passado, em bairro de Barber. Então, a meta está em relação para propaganda e desenvolver o deporte de beisebol em área de Banda Ball. Tem bairro, nós não temos hobby, mas muito não, que mas não há chance de beisebol que não tem duro, duro mês. Para mim, é bom, é hobby bom, muito não. Alá de lante, você não? É muito bom, para que não? É bem lindo. Stop atrás. Diga para lá, isso. Batente pia, tirei com bons. Boa para a filha. Não tira duro, tirei bom. Batente pia, batente pia. Do coco para lá, se batente pia. Aqui bom não segura. Para eu demonstrar um golpe costo. Então, é, aqui é bom, como vai vir, tá, futebol Maria Tunga, agora que não tem um queijo mais para um beisebol, então tudo costa para nós, que não ficar, para muito positivo, pensa outro, pensa deporte, um tique, para ajudar a nossa comunidade. Tem debate com dois, mano. Tem debate com dois, mano. Sim, não. Vou comprar Pariba e aqui, da Way, então Way Back. Pois pensei, nós cinco direito um nível aqui, mais melhor que possível. O poduna é óbvio aqui, é facilidade para não para praticar deporte de a um certo nível. Então, desde banda de DJ, vou ter que ir para parte de guia. É de hora, mas não tem guia tampouco na banda boa que vou pôr ajuda e óbvio aqui. Riba área especificamente de deporte ou outra área, porta cultura ou porta música. Canta, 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 canta